Agora eu fui pro, né? Eu não apertei o A pra carpa. Inteiro. Pum, esse carpa agora, imbecil. Chupa. Boa, carpa. Carpa agora, imbecil. Cara, tô cuidando com esse dry boom. Cara, esse é um 6 state. Tá mais um de Super Mario. Eu já morri, senhor. Olha o começo do meme. Ah, boa. Mushroom. Pega uma mushroom. Peguei meu mushroom. Tô com essa parecida. Sabe, tô com isso aqui. Vou skip essa parte chata pra caramba. Tô andando aqui. Tipo que tão dele que eu tô. Mas tão bem junto. Vai! Tribuno vai viver, mano. Porra. Ai, não, velho. Não é pra dar sangue. Agora sim, olha que jogo ladrão do caceta. Vou dar o corte lá. Aqui, galera, voltamos à parte que eu tava morrendo, feito louco. Eu vou falar a verdade, eu perdi umas 2-3 vidas que eu passei esse negócio. Espero que eu passe agora. Ah, Jesus. Eu dei um save aqui pra ficar... Ah, mano, tem que voltar tudo. Ai, ai, tem que dar outro corte. Voltamos, galera. Mais uma vez aqui. Voltamos aqui. Vou dar um save aqui pra ficar mais fácil. Mais fácil? Muito fácil. Nossa, mano, isso é triste. Nossa, esse negócio. Isso, caramba, consegui. Chupa, repeti. 2 tentativas, boa. Vem, vai. Vai. Boa. Ah, mano, com esse. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, pula. Isso, vai. Vou matar ele primeiro. Vocês duvidam? Vai, pula. Será que dá tempo de passar o mundo 1 nesse vídeo? Mundo 2 nesse vídeo? Já mete a voadora, pô, mete a voadora no castelo. Caramba. Pit tosto, a pit, a chá. Ai, ai. Vamos lá. Passar.
Por esse sofrimento chamado Miladome. Não falar nada, tô com uma vida só. Uma vida só. Pelo menos voltamos com 5 vidas, né? Pelo menos isso. Tá? Carpa aqui. Não apertou A, velho. Eu apertei A. Eu apertei A pra você carpar, Mario. Aí, isso. Custa fazer leve carpadinho, mano. Toma, seu otário. Custa fazer um leve carpadinho. Ai, caralho. Você se ferrei. Ah! Para. Pera. Volta aqui, bloco. Volta aqui. Isso. Deixa um pra nós. Por aqui. Sai correndo. Nossa. Ah, mano. Eu queria ter Yoshi aqui nessa fase. Pera aí. Será que dá pra quebrar essa parte aqui? Tem alguma coisa aqui? Tem. Faria Mario. Que bosta, hein? Ah, dá quebrar tudo, velho. Ah, isso deve todo interagir, véio. Calma. Isso aqui. Um bloco que não interagir, quer dizer que tem item. Essa é a regra. Se um bloco não for interagível, se o bloco, quando você dá carpado, porque quando você dá carpado num bloco, sei lá, um bloco comum, bloco de lucky block, quando não tem nada, carpadinho de leves. Beleza. Peraí, tem coisa aqui, não tem? Não tem, só tem essas postas aqui. Tá, tem que dar um jeito de dar um carpadinho de... Ah, mano, tem que voltar. Ai, Jesus. Super beleza. Meu cacete. Ah, mano, como que eu... Ah, ideia. Ai, valeu, consegui. Ah, não. Ai, chupa. Chupa, jogada linda, mano. Ó, velho. Eu preciso do Yoshi. Chupa. Galera, vou dar um sem isso dessa vez, porque tem alguma coisa ali em cima. Caramba, tem coisa ali mesmo. Pera aí que eu tenho que dar um jeito de alcançar aquilo lá em cima. Pera. Tem que tentar dar shell jump. Vou tentar fazer shell jump. Viu? Tentar. Força do... Peraí. Opa! Peguei a... Eu ia falar, peguei o P, mas a pena do jogo. Então fui lá. Parrira! Olha que bosta! Ah, começou tudo de novo. Ai, Jesus. Nossa, que cagada absurda que eu fiz ali agora. Chupa. Tá, deixa eu pegar isso aqui. Morri pro próprio bloco que ia usar. Super justo essa fase. Essa... Não precisa estar carpado, seu bosta. Meu Deus do céu. Estou dando rage já. Carpadinho, toma. Ai, caramba.
mano. Ah, velho, meu Deus do céu. É o segundo game over que eu tô nesse vídeo. Ah, não. Agora. Agora a treta ficou séria. Capa aqui. Capa. Chupa. Isso. Nossa, cagada absurda que eu fiz ali. Tá vendo? Tá. Ó, toma um cuidado do caramba. Você chuta os cascos. Fiz merda, olha que porra. Ah, tem que esperar esse casquinho ali aqui pra usar esse aqui. Poxa, que zé, né, joguinho? Tá, deixa eu. Seguinte, desvia de casco. Boa, chupa. Otariozinho. Eu morri. Segunda vez pro casco. Eu odeio esse casco. Eu odeio esse casco de tartaruga. Não quero nem ver. Você não sabe diferenciar qual que é letra A e letra B? Bosta. Boa, boa. Nossa, caca. Tu, eita, perda. Mano, pega. Pega. Não fugi, não. Isso. Capim, capa. Não vou falar nada. Eu não vou falar. É porra nenhuma. Só vou fazer o seguinte. Deixa eu pegar esse casco. E vou levar comigo. Filho de uma puta. Filho de uma puta. É um bloco invisível, mano. Por que são esse bloco invisível? Enfia no seu cu. Ai, caramba! Quase tomei. Nossa, mitei, velho. Chupa o mundo. Mitei pra cacete. Pega. É só falar que eu mitei. É só falar que eu mitei. Ah, mano. Total, timelapse. Obrigado, café. Depois de muito tempo, né? No lugar foi, perdi, peguei. Ó, parabéns, boyfriend. Boyfriend, você não aprendeu a jogar no Nintendo? Tu é noob, desgraçado. Ai, ai, tem que fazer o seguinte. Tem que catar um casco na mão e batendo. Meu Deus do céu, velho. Eu tô vendo que eu vou ficar aqui 50 horas gravando essa bosta. Ai, cara. Vai. Você não vai, você não vai! Pula, Mario! Vai, Mario! Kika! Pula! Voa! Vamos! Vamos passar esta porra! Vai! Vai passar a desgraça aqui! Isso! Isso! E... não posso comemorar! Eu não posso comemorar que eu passei uma fase de primeira! Eu não posso! Ai, ai, já... começa da rija. Nossa! Mano, que mentira! Ó. Louca, cara! Caramba, tô insano, senhora. Vou pegar esse casco azul. Realmente eu vou jogar na galerinha. Como é que ele não volte de mim? Ó. Agora tem a Fire Flower aqui que eu quero. Isso, garoto, olha só. Pegar e quebrar as coisas. Por exemplo, carpa aqui. Tem que dar um jeito de carpa. Vai quebrar tudo aqui, ó. Boa, acabou. Ah, velho. Olha que porra, mano. Olha que... cagada da porra. Mano. Só pra falar, né, cagada.
Eu vou falar. Cagada, porra. Meu medo do negócio. Não falei nada, só vou prosseguir. Pula. Eu desisto, galera.